braço por dentro, Vitor! Vitor, olha o braço por dentro, Vitor! Vitor, estoura! Relaxa, 1 minuto e meio. Rafael Leonardo, mais horas. 1 minuto e meio. Paulo César. Olha o braço, Vitor. Olha o Meloque. Olha o Meloque, Vitor. Sobe de novo. Parou. Vitor. Pegada no soco. Agora, Vitor, vambora! Bora, Vitor! Vitor! Relaxa, Vitor! Ô, Vitor! Vitor! Aí eu te dando o braço. Agora. Vitor, 30 segundos. Bora. 30 segundos, Vitor. Vitor, faz pegada no soco. Só segura. 16. Segura. Segura. 9. 8. 7. Segura. Vitor, o seu jogo.
ficou 40 minutos. Ficou 40 minutos. Passa o gancho. Vai, Vitor. Puxa pra baixo. Puxa, Vitor. Boa.